Falta. Brincadeirinha que isso. Chega ali outro. Boa, Bernardo. Bernardo, na sexta-feira, tive uma dada para o jogou a fazer tal voda. A seguir, levou a vagrada nos bordas do outro. Há dias. Não vai de primeira. Tá bom. Nas costas, gol! Tira, Rú. Já foi. Não tirem a bola. Tem um bom toque para jogar. Tem uma equipa bem trabalhada. Põe um domínio de bola todo. Deixa a bola. Vira. Vai passar. Boa. Não vai depois eu também.
o Felipe. É bom. Vai bater. Oh, eu fui. Ah, vá, volta aqui. Volta. Não sabe encaramar muito. Vamos, pá, pessoal. Vamos. Estou com uma bandeira na área. Já que estás sozinho! Eles estão lá. E ninguém rematou a baleia? Não. É? E ninguém rematou a baleia? O jogo está muito a meio campo. Tiago! Oh, Tiago! Chega lá, ok, chega lá. Vai, vai, vai.
Vamos, Bernardo. O que é que ele foi ver? Passou-te a bola para o meio. Pá, pessoal, vamos! Mete a bola, pá! Passa um jogo, anda! Beleza! Foda-se! Aquela baleira do Bruno. O central da corrida sem incidente. Pux! Entra, Lourenço. Isso, entra. Para, Lourenço, vamos! Vai, chuta! Só que tu consegues! Boa! Já tinha chutado a baliza, cara. Era logo. Vai, Ana Cruzado. O banco play era reduzido. Mas está bem, era tentado. Não interessa. Era tentado. Mas aqui se encaixa e vai a baliza. Não, vai não. Foi o Filipe, não foi? O Filipe! Bora, malta! Ô, Lourenço! Boa, equipa! É nosso, é nosso. Nem este lançamento. Caralho. É essa. Quando eu sou o melhor jogador, eu ponto a peia para o ar. Quando mais alto, é o melhor. É, mas eles têm um espinha boazinho. Está bem trabalhado. Corre, corre! Sobe! Sobe ou deixe? Ah, caralho! Tira a bola daí! Tira daí, pá! Tira a bola daí! Deixa-se de coisa tão simples! Não, a linha é uma linha triária. Então. Parece que tem mesmo. Bora, Lourenço! Oh, Lourenço! Se insiste, não desiste, anda! Vai, David, vai! Vai, David! Não vai baixar a cabeça. Boa, Tiago! Oi. O que é que foi, senhor árbitro? Ele foi do Marco. Marcou a falta do Marco. Ei, Camão! O que é que ele está a reclamar? Está a reclamar dos jogadores dele. Então? Hã?
está a falar com o pessoal dele. Não, matar-te na cruzar, não sei o quê. Vai, vamos ao segundo. Vai. Bora, malta! Pressiona, Jesus! Pressiona! Corre, Bernardo! Cá fora! Mas ele teve mal agora. Paulo, eu penso que aquela bota não aguenta o jogo hoje. Já se comprou umas para a semana. Mais um investimento. Tá, pô! Tira, Lourenço! Oi! Foi. Será que está comprado? Vou fazer o pá na Ribeira Brava. Pô! Acabou o jogo, o pá atravessou o copo, vai direito ao bordo. O bordo tinha assim que a mão queria para comprar o meu. Tenho um blusher, já sai do outro lado. Também não se faz. Também não se faz, mas fui bem dado. Bota de teve. Deixa eu dizer, sai um buico. E vai. Ah, é o Filipe. Vai, David! Vai, David! Ajuda aqui, para... Vai, David! Epa, perdeu a bola! Kidding! Come on! Tá. Então prendes a bola, não sabes o que é prender a bola, não sei o que ser bom. Não vejo a baliza. Não consigo ver a baliza. Está certo. E o Filipe é o Raul? Vai ser o Tiago. Não está. Não, querem fita métrica. Pois foi. O que é aquele? Uma moda nova. Seriam os três ao mesmo tempo. Não estou. Isso é uma moda nova. A linha não apitou a bola, ele já avançou. Que conversa do filho da puta! Ah, senhor treinador! Olha as costas, David! Passa! Embora que para abrir uma boca uns com os outros! Tira, Filipe! Boa! Vai, bora, Filipe, vai! Vai, Tiago, dá a bola! Vai, passa a bola antes que percas! Boa, bora! Ah, bravo, Filipe! Foi muito! Boa! Boa! Segundo gol! D,
Digam, é minha, é tua, é nossa. Tem bem os para lá. Acho que é amanhã. Amanhã? Não é hoje? Não é amanhã, como? Boa! É nossa! É o contrário, pá! É nossa! Morro! Que é que se passa? Ele agarrou, ele agarrou. Quem é que agarrou? O David. Aquelas mãozinhas marotas. Bom dia. Bom dia. Bom. Já se vai aprender, hein? A Lourenço anda. Vai, Lourenço! Bora, meu filho! Vai, Lourenço! Tu consegues! Não desistas, pô. Dá-lhe pilha, senhor. Dá-lhe, é verdade. Quem é que está ali? O Bernardo aqui. Bernardo, põe sprint nesse, faz favor. É, por faz favor. Nem sempre tem gás que siga. Olha as costas, Tiago! Boa, Filipe! E essa que não. A primeira parte eu preciso mais de um. Foda-te, então! Tira! Com tantos e não tira! Bruno, assim é! Ele para de chorar. Ele disse para de chorar. Estou-me chorando. Vou-te arranjar um lenço. Ninguém pode tocar. Deixar o jogador a todo o comportamento. Isto não é pedagogia. Olha, pedagogia. Funciona. Senhor árbitro, deve ser agressivo. Não está a falar com menos 30. Com 30 ele tem medo. Está a tirar por aqui, por quem? Taca, David! Taca, David! Passa a bola! Ah, bem feito! Bem feito! Então, não passa a bola. Boa. Eu fui. Eles também, eles estão sempre reclamando muito. Pois estão, mas as nossas. É todas. É quem está lá dentro.
ia entrar da área e estava completamente sem ninguém. Já. Bora, equipa! Toca a jogar e para de reclamar! Mas a paz de duas! Bernardo, não fiques com a bola tanto tempo. Calma, anda. Calma. Boa! Vai, Lourenço! Passa já a bola, Lourenço! Ué! Abaixo! O que tu tocou, homem? Um amarelo para quem? Amarelo. Qual foi a falta que ele fez? Faz conta, pois! Está-se mesmo a ver qual é o canto que tu tens? Olha o vídeo árbitro! Ainda bem que estou fazendo gravação para levar isso à federação. Que tristeza! Palhaço do caralho! É uma correria. Eu corri de vingança. Bora, malta, mostrem o que valem. Bora, bora. Tira, Raul. Tira, passa, Raul. Passa, mostra o que vale, equipe. Bora, bora. Bora. Confiem. Já sabe por onde o árbitro está a treinar. Estás a parar. Aqui, não está com o jangar. Está-se a ganhar. Tá. Pois está, estamos a mostrar o que valemos também. Onde é que esse é tal? Agora fala. Oh Miguel, estás a. A gravar. Boa equipa! Tu não sabes, não sabes como, amigo. Estás a estudar para isso e nem reclamas. Não deu, se eles matassem para lá, não é para amarelo, é para ver isso. Primeiro, deixa a bola! Passa a bola, passa, faça o jogo! Boa! Tem-me estado a ler. Desligou qual é a temperatura, não sei. Já mudei de telefone. Mas começou às 10, não foi? Começou mesmo às 10. Em 36 minutos, 37. 37, mais ou menos. Agora não é. Engraçado que eles não estão a falar muito. Lá. Boa! Não sei, eles são muito calados. Arranca, Bernardo! Bora! Foda-se! Alta, baby, não deixa! Joga! Lança rápido! O Arte já ia puxar para o outro lado! Já! Vai, bora, pessoal! Perta com ele! Insistam, vá! Bola no chão! Vai bater! Quem vai bater? Quando a bola... vai à primeira bola, bate. Bola no chão! Então a bola está onde? Okay. Agora? Oh, Felipe! Golo! Nada, pá! Vai,
Vai para onde? Vai, Bernardo! Ah, mais um Dima, Kedem! Olha, que ele já se levantou. Boa! É mais um, é um acolho e trolei. Só pinta quando vem. Foi rápido, já chegou a ambulância para o Lourdes. É. E também foi outra coisa. Eu fui por sorte, tenta ter aquele grande jogo que se vira quando se louve. Foi grande o Lourdes. Oh, Bernardo. Não desentendia nada. Quem é aquilo? O Marco. Também ele não está a fazer muito. Quem é que entrou? Não sei se entrou. Tira a bola daí! O Bernardo não deixa a mão. Foda-se! Agora sim, vamos uma falta. Hã? Isto sim é uma falta, cara. E o teu irmão deu uma falta. O teu irmão deu uma falta. Isto sim é uma falta. Até agora nada do que aconteceu aqui. Ah, rapaz, tu estás a estudar por isso e não abres a boca, tu também acabas a boca, os outros acabam a boca. Vais também uma novo sonho. Abre a boca. Faz valor o que estás a estudar. Da casa vai estar estado. Tá a tirar a formação da ensina e vais começar a voar. Não há moto. Eu vou fora aí na galera. Era! Mas esses pés não conseguem dar um pontapé mais forte? Caraças! Passei a pontapés de amor. Já não há uma oça. Ou na janta. Já está o reinado. Mas está na seleção de Portugal. É, eu não tenho medo. Mas está. Tá, tá. Ele passou os. Os recordes aqui do Mundial. É o Adolfo. Não sei se já ultrapassou dos nacionais também. Não, eu já fui a. Eu fui para um estágio este fim de semana. Mas eu era bom para fazer. Pô, estúpido, mas que ele deu a bola. Está ganhado. Se está-lhe a ser bem no atletismo, ele vai ficar lá. Vai, Álvaro! Bora, Felipe! Passem a bola, façam o jogo! Cuidado! Bora, Rolo! Insistam, rapazes! Boa, Pedro! Então! Não desistam! Não, esta era do Lourenço. Esta era do Lourenço, não corria. Lourenço, não corristes! Tiago, anda para trás, eu vou treinador! Boa! Tira! Isso! Bora, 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 bora! Pega a bola, pá! Passa, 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 passa! Vai, bola, Ru! Sem medo, embora, embora! Boa, boa, boa! Boa, equipa! Dá-lhe enduro! Daqui a pouco toma tempo. Boa! Vai lá, não rapaz, vai! Não... Boa! Boa, Lourenço! Vai, outro! Vai!
Borro! É isso mesmo, boa equipa! Continuem assim, vão ter pão com Nutella! Boa! Boa! Assim é que é! Continuem, garra na bola! Não, está melhor? Tapa! Oh! Leva, Bernardo! Leva, passa o Lourenço! Bora! Não percas a bola! Tá bom. Tchau. Vai, vai! Não, ah. Boa! Tá bom, tá bom! Tá bom! Primeira parte é nossa! Tá sozinho, pá! Tira a bola! Eu já tinha falta antes, pá! Nas rostas. Boa! Já vai acabar. Já está nos 45. Já está no tempo! Pressiona! Não deixa, então! Que dica forte! Agora! Opa. Bora, malta! Primeiro posto! Já vai dar o outro de acabar. Tá. Tá. Chuta! Nossa, sério! Ofre! Era mais baixo! Vai, vai! Boa, Lourenço! Amarelo! Agora é amarelo! Era vermelho! É vermelho!
vermelho, foi com tudo! Um verde! Para qual falar? É para foi um verde escalando. Foi um verde para cá, para ele. Sim, então faz falta o São Paulo Lourenço. Ele chegou, o Lourenço chega primeiro à bola. E agora? Tiago, pensa essa bola! É gol agora! Não se preocupem! Primeiro posto, Tiago! Não. Confiem! Não está morto agora. Parceiro ali, ó. É que o primeiro. Nunca vi um árbitro tão refilhão como aquele. Rola essa bola para ti a seguir. Vai bicicleta, é isso? Acho que era as canelas. Boa!